Olá, tudo bem? Hoje já é sexta-feira, dia de preparação para o sábado e é o nosso último encontro nessa semana para o estudo da lição da escola sabatina. Semana que vem você continua aqui nesse canal, mas com outro pastor apresentando as verdades da Bíblia e da lição da escola sabatina para você. Mas eu já vou me despedindo de você agora, no estudo de hoje. E essa semana nós estudamos algo muito maravilhoso, nós estudamos sobre o preço do descanso e nós vimos algumas coisas. Primeiro, nós vimos que Davi foi um grande pecador. Ele cometeu coisas erradas, ele viveu momentos de altos e baixos. Nós vimos uma segunda coisa: não importa se nós somos pecadores, Deus é maior do que o pecado e Ele está disposto a nos perdoar. Ele perdoou Davi. Que cometeu tantos pecados, tantos erros, tantas coisas graves. Deus perdoou Davi e usou Davi, chegou a chamar Davi de o homem segundo o seu coração. Então eu quero dizer para você, Deus também pode te perdoar e fazer uma obra maravilhosa na sua vida. Além disso, nós aprendemos que mesmo Deus nos perdoando, as consequências permanecem. É uma lei da vida. É aquilo que nós plantamos, nós vamos colher. Então quando cometemos uma coisa ruim, embora Deus nos perdoe, nós temos que ser maduros e nós temos que assumir as responsabilidades e pagar o preço da nossa transgressão. Mas fazemos isso de forma leve, porque no nosso coração, no nosso interior, nós temos a graça de Jesus, nós temos paz no coração, encontramos descanso no Senhor. E também, outra coisa maravilhosa que nós aprendemos essa semana é que Deus tem um plano e um propósito para nós. Ele nos pega no pecado, ele nos perdoa, ele nos transforma, cria em nós um coração novo, nos faz pessoas novas, nos coloca um espírito inabalável e a partir daí ele nos usa para a sua missão. Ele nos usa para cumprir a sua vontade e o propósito da vida de Deus se torna cumprido na nossa vida quando nós podemos testemunhar e com os nossos lábios, com o nosso exemplo, com a nossa vida. Nós possamos dizer que há um Deus e que esse Deus é poderoso, que esse Deus perdoa pecados, que esse Deus transforma as pessoas e que a vida das pessoas pode ficar muito melhor ao lado de Deus. Por isso eu quero estimular você, querida amiga e querido amigo, a buscar o Senhor Jesus, a buscar sempre o Senhor. Às vezes, como Davi, você e eu, vivemos altos e baixos. Quando estamos nas fases de baixa, quando estamos nas fases de falha, de pecado, por favor, não permaneça no pecado. Vá até Jesus, confesse o pecado, peça perdão, receba a graça, a renovação, uma nova vida e a partir daí brilhe por Jesus. O descanso, a paz do seu coração teve um preço muito alto. Custou o sangue de Jesus Cristo na cruz, mas esse preço já foi pago. E agora está à sua disposição de graça. É só aceitar, é só querer. O preço do descanso foi pago foi pago por você. Aproveite, que Deus o abençoe, tenha uma boa sexta-feira e um feliz sábado amanhã. Amém.